Salve, salve, galera. Estou aqui de volta com Far Cry 3. Cara, e nessa parte aqui, nesse outro episódio eu tinha feito capturar as relíquias pra gente desbloquear a sniper, né? A melhor arma do jogo. Agora a gente vai focar nas missões da campanha, certo? Então, lembrando, eu tô fazendo esse vídeo aqui na Twitch, porém eu vou estar trazendo em episódio aqui no YouTube, no YouTube também, certo? Então, se gostou, deixa o like, se inscreva no canal para dar aquela moral pra gente, certo? E simbora aqui pro vídeo. Eu ainda não tenho dinheiro para comprar aquela sniper ainda, boa ajuda lá. Eu preciso de 4.800, eu só tenho 2.000 farmado, certo? Vou dar uma olhada aqui nas minhas armas para ver como é que eu tô. Tô de MP5, arco, recurvo. Eu tô usando uma Light Machine Gun para rushar, duas armas para rushar e duas para distância silenciosamente, certo? Só tem uma que é fogo pesado, né? Eu tava pensando em usar uma arma especial, galera, pra caso eu precise de mais poder de fogo, né? E eu tô achando que eu vou precisar, talvez, cara. Nessa próxima missão aqui vai ser osso. Não tenho certeza. Eu acho que eu vou tá investindo em umas flechas explosivas, porque eu sei que eu vou precisar. E é isso. Obrigado a todos que vêm acompanhando a série no canal aqui no YouTube. Então, é isso, galera. Espero que vocês estejam gostando. Os animais raros eu vou tentar fazer capturar só num único vídeo, certo? Vou estar dando enfoque aqui nas missões primárias nesse vídeo aqui. Vou estar deixando capturar os animais lendários todos mais pra frente. E a gente vai ver o que a gente precisa fazer aqui de secundário, certo? Vamos fazer uma coisinha secundária antes de partir para a missão primária. O que a gente pode fazer aqui? Vamos ver como é que tá os upgrades aqui. A carteira tá no máximo. Preciso de couro de dingo. De leopardo. Fazer o seguinte, vamos atrás de um bode, cara. Vamos atrás de um bode, cara, pra fazer o upgrade aqui. Eu já vou partir pra missão primária daí, certo? Vamos achar um bode aqui. Tem um bode aqui, ó. Seria interessante porque daí eu já libero um outpost daí já. Tem um outpost logo no lado, daí a gente já libera o outpost também já. Ah não, eu não gosto dessa música, mano. Vamos pegar uma música mais interessante pra ir daqui até lá. Falada com o Call of Duty 3, cara. Vamos ver quantos comédia tem aqui essa brincadeira. Bastante gente, hein, cara. Certo seria a gente já destruir aquele alarme ali já, mano.
alto alarme? Acredito que não. Tem um animal ali dentro. É o Jimbo? Toma uma savacada no bucho, otário. Nossa, mano, eu quero humilhar esse tipo com esse otário. Ah, tô sem mina, mano. Eu ia trollar esse cara, mano. É, você vai me matar, é? Vamos ver se você conseguiu. Leva essa najaca, otário. Ah, me respeita, mano. Respeita o pai aqui. Respeito, pai, mano. Respeito, mano. You will not give them an inch. This is all me. Bullets. We have the nothing to be afraid of. But there is still more to do. Check out the job on the bulletin. They're pirates. They're scum. Acho que tá perto do bode aqui. Tá bom, vamos ali a caçar o bode. Não, já tô vendo, já tô vendo, já tô vendo. Sai, sai, sai do carro. Errei, mano. Vai precisar pelo menos uns 4 couro de bode, mano. Tem uma habilidade aqui pra dobrar o couro dos animais que a gente pega, mano. Vamos aprender já porque vai ser mais fácil, daí vamos atupar no futuro. Ah, já era, pegamos. De coisa que a gente vai precisar pra com um negócio de bode, né, mano? Vamos ver se consigo achar mais uns bode por aqui, cara, pra gente fazer os upgrades.
acredito que o nosso próximo alvo vai ter que ser um leopardo, mano, se pá. Já vamos pegar esse comédio que tá aqui na região. Ali em cima, o safado. Ok. Tranquilo. Uma grana fácil aqui já pra pegar nossa sniper. Já tô vendo, tem um sniper ali. Isso aqui vai ser um pouco difícil porque eu vou ter que começar do baixo e vir pra cima, cara. Os caras estão bem escondidos. Se eu apagar esse comédio aqui, certeza que os outros vão vir, né? Vamos fazer um teste. Apareceu mais um. Ah, vai me matar, é? Então vem, cuzão. Da puta, estragou tudo meu rolê. Cara, aquele cara estragou tudo meu rolê, mano. Ai, meu Deus do céu, mano. Tá, tá, já marquei o filho da puta que eu tenho de marcar de especial na faca. Caramba, mano, tá dando muito ruim pra fazer isso aqui. Mano, o cara não me viu, mano. Ele tava de lado, cara. Ele não me viu. Tava sem seringa, sem nada, cara. Meu Deus do céu. Agora eu quero ver se vocês me mataram, seu filho da puta. Agora eu quero ver. Get a grip. You're just looking.
Where's my friend? I killed him. God damn it! Someone find him! Nothing to worry about. Tá difícil, hein, cara? Tá difícil isso aqui, cara. Estão tudo de doces arrombados. Surpresa, motherfucker. Surpresa. Ó. Surpresa, fusão. Dessa vez não deu. Caramba, R$250. É, só pra fazer isso aqui, cara. Tava difícil, mano. Na verdade, o que tava difícil aqui é que os caras estavam tudo de 12, né, mano? Então, se eu puxasse uma treta de perto com eles, certamente seria aniquilado. Tá bom, vamos parar de enrolar, vamos para a missão da campanha agora, que se encontra aqui, lá pro Book. Já vai fazer duas missões da campanha primária nesse vídeo aqui. Ele é o cara mais misterioso desse jogo até agora, eu acho que é ele. O cara simplesmente é onipotente, tá em tudo que é lugar, mano. Esse jogo aqui, ele tem uma coisa, mano, que são os personagens, né, cara? Eles construíram personagens marcantes. Nenhum deles, nenhum dos personagens que tem aqui no jogo é descartável. How the f you, little fucker, you took your time getting here, didn't you? Personally, I'm worried that your heart's not in it anymore. But Chase, don't worry. Look at Keith. Keith? Keith just cries all the time now. Actually, he's become a bit of a drag. Just shut up. No, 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 no. We've got a little history lesson for you. Listen up. Remember Xing He? With his treasure ships out trying to collect riches for the Mings? Remember him? Yes, Mr. Buxer, of course I remember. Answer that like that, right? When I ask you a question, answer me back, all right? Well, fucking Xing He, he's got this captain called Lin Kong. And Lin Kong goes fucking AWOL with his ship's hold at the Chengang full of Barclays, right? And he settles right here, enslaves all the locals, but Xing He, ooh, fucking Xing He, he sinks his little empire in just a few years.
What do you think happened to the treasure? Very good question, young Jays. Very astute. Well, the treasure... The treasure? Nobody knows where it is. It's not on the boat anymore. Hmm? And Lin Kong, our fuckers know where to be found. Treasure hunters have been after that crap ever since. Even the bloody chaps tore the island apart looking for it, but nobody knows where it is. So best not dawdle, Chase. Hmm? Chin up. Good luck. Tô falando pra vocês, cara, esse cara é muito misterioso, mano. Todo lugar que o Jason vai, ele sabe exatamente onde tem que ir. Só que o mais engraçado é que na maioria desses lugares que a gente tem que ir, os caras do Vaz estão ali. Então eu tô achando que tem duas alternativas, mano. Ele quer essa faca, mas ao mesmo tempo ele quer ferrar com o Jason, sabendo que o Jason precisa dessa faca de qualquer jeito, certo? Então, cara, ele tá literalmente mandando o Jason pra morrer, certo? Porque ele sabe que ali vai ser pouca gente que vai conseguir. Vai descer. Nessas missões aqui desse cara aqui, o interessante, cara, é que esse jogo tem muita história. Muita história mesmo. I'm in a cave and waiting to happen. Tipo assim, tem história da Segunda Guerra Mundial, história antes disso da Guerra Mundial ainda, cara. Esse jogo tem um patrimônio histórico muito grande, cara. Eu queria ver que eles lançassem uma DLC falando mais, né, dessas guerras que tiveram. Eu estou bored now. Tá postado aí, cara. Nossa, tem muito cara ali na frente. Cara, o lança-granadas agora ia fazer festa, hein, mano. Tem um cuzão vindo pra cá. Keep your eyes open, man. I must be losing. Cara, eu tô sem mina, senão eu ia fazer uma trollagem. Nothing to worry about. Eu ia mandar todo mundo pra mim, né? Não tem esse problema. Já que não tem mina, vai tu mesmo, né? Essa sniper é ruim porque ela não mata num tiro só, mano. Olha, ela foi na cabeça e não matou o cara, mano. Cara, o arco tá mais forte que o sniper, mano. Not in the mood for barbecue right now. Até o Jason tirou onda com esse otário, mano. Não estou afim de churrasco no momento, cara. Nem eu, mano. Mas tinha bastante cara aqui, hein?
com bastante seringa e tudo mais. Mano, essa parte aqui vai ser outra. Olha só. Os caras já estão mirados em mim, mano. Já tem um cuzão lá no fundo. Já era. Já era, sniper nem nada. Matado esse cara? Cara, aquele ali era um porradeiro, mentira que matou. Nossa, cara. Cara, a CMG matou ele no primeiro clique. E os caras só na maconha, hein, cara. Anfetamina, cara. Só droguinha, cara. Gotta bring the roof down. Eat dirt. Yet.
bitch is gonna pay! Essa sniper é muito lenta, cara. Não gosto dela. Ela não mata num único tiro e é lenta pra caramba. Não vejo a hora de pegar aquela explosiva, mano. Munição explosiva e tudo mais, cara. Melhor alcance da classe. Outro nível, mano. Mas eu acho que depois que eu fizer essa missão aqui eu vou ter dinheiro já pra comprar ela. Vamos tentar o compass. E a partir de agora que vocês vão ver um monte de ambientação que é incrível que esse jogo tem. Né? Esse jogo aqui tem um patrimônio de história, mano, é insano. Igual o Far Cry 4. Far Cry 4, cara, tem muita história. Tá, pediu várias passagens aqui, vamos dar uma olhada aqui primeiro para ver o que tem. O foda é que só dá para você passar nesse lugar aqui uma única vez, cara. Né? Então, ou seja, passou aqui da missão, já era, você não pode mais voltar aqui. Queria voltar para explorar melhor esse lugar aqui, sei lá. Não tem como, infelizmente. Aquela vez, aquela primeira missão que eu trouxe no canal lá, mano. No mapa antigo e tudo mais. Lá é insano. Sai pra lá, bichão. Ninguém quer aqui não. Lagartão de mal. Eu. Mano, olha lá. Se liga. Como aqueles palácios foram para lá embaixo? Vamos vendo. Esse jogo aqui tem muita história, cara. Tá parecendo bastante dragão de Komodo nessa parte, hein? Why do I get a bad feeling about this? Give a damn about that. Salvar os amigos dele, né, cara? Esse sim é amigo de verdade. Esse é amigo, cara. Se depois. Not getting out that way. Cara, não. Muito pobre. Dita, mano. Se o cara não chamar esse maluco de amigo depois, é pilantra, mano.
pergunta, né? Como é que tudo isso aí veio parar aqui embaixo de uma porra de uma caverna, né, cara? Explorado aqui pra ver se tem mais alguma coisa. Tem bastante tesouro. Pegar tudo pra formar mais grana. Pegamos tudo. Another piece of the compass. You put a tracker on me, didn't you? Well, you have a favorite pupil. Hey, stay away from me. Are you calling the shots now, eh? Is that what you're doing? Hector, apparently I'm no longer calling the shots, so dismantle everything and... Slip Keith open from there, Captain Chip. Wait, yeah? Wait! Hold on. What was that, mate? You're calling the shots. Hector! Good news. Apparently, I'm back in charge. Yes, don't get Keith. Nah. So, any close to finding me knife yet? I'm almost there, I think. Almost there, sir. What, are you serious? All right, almost there, sir. Go on, put the compass piece in. Right then. I'll sort off then, shall I? Keep safe. Tá, já vamos atrás da última parte, tá? Que é aqui. Acho que provavelmente é aqui que a gente vai pegar a faca. Já vamos partir pra cima logo de uma vez, certo? Eu tô precisando de munição, mano. Vou ter que gastar. 500 conto pra reabastecer, mano. Puta que pariu. Pra variar, nenhum carro ainda passando por aqui. Ah, tem um ali na frente. E esse Buck, cara, esse personagem aí que tá... tá em busca da faca aí, né? Esse cara, ele tá usando o Jason, né, mano? Descaradamente, né, cara? Ele não vai entregar o kit de mão beijada se for fácil, não, pera lá. Não vai, cara.
certeza que vai ter alguma treta com ele lá. Aqui a gente vai dar pé mesmo. Mano, sobe essa porra, cara. E como de costume, o cara já vai estar ali esperando a gente já. Só que como eu disse, galera, o lado bom das missões desse cara é que elas estão mostrando muita coisa da história desse lugar aqui, né? Que a princípio se resume só do Jason e se vingar, né? Dos irmãos e tudo mais, né? Olha só a posição desse maluco, mano. Olha isso aí. Doidaço, doidaço. Compass points down the hill. What? Oh, hello. Oh, that's too bad. History time. Captain Lin Kong's tomb. A legend has it. This guy, even old Pharaoh, got the locust to build him one before Xing He came along and sank his little empire. But nobody knew where the tomb was. But, my guess is, Bon voyage, mate. No problem, I can make that. Tá. A gente vai... Acho que eu acredito que agora que a gente vai encontrar a faca de verdade. A gente tava antes nesse lugar aqui pra pegar as relíquias, né? E agora a gente vai dar um mergulhão, rapaz. Cara, teoricamente ele morreria nessa queda. Né? Ah, mas caiu na água. Não, não importa, mano. Olha a altura que esse cara caiu, mano. Ninguém sobreviveria. Nenhuma pessoa normal sobreviveria isso. Ah, mano, eu tô lembrado dessa parte. Nossa, cara, essa aqui vai ser osso. A gente vai ter mais uma preocupação, cara. A gente vai ter que se preocupar com o clima do lugar. Nossa, cara, vai ser osso essa aqui. Só que eu acho que eu tenho quase certeza que vai ser nessa aqui que a gente vai pegar a faca. Muito calor aí, amigão. Cara, eu tô falando, o Buck te mandou pra uma armadilha, cara. Os caras torceram até cachorro aqui pra baixo, mano. Olha a quanta dinamita. Mas eu tô falando, o Buck queria matar o Jason. Vem, grandalhão, vem. Vem, vem. Foi mal, galera, mas tem que me defender, cara. Muito lenta essa sniper, cara. Ou tu acerta na cabeça ou tu não mata o cara, mano.
Tô aqui, otário. Os caras montaram meio que um alojamento aqui, né, mano? Esquei, mochila de spoiler quase cheia. Deixa eu ver se tem alguma habilidade liberada. Tem uma. Nocaute com granada. Uma handsome. Interessante, cara. Nada mais rápido. É muito interessante, mano. Vai me ajudar muito a não ficar muito vulnerável de perto. Olha, nossa, que esse cara me viu. Cara, ali tem o ácido, ó. Se a gente cair naquilo ali, é vala, mano. Como eu disse, eu tenho que me preocupar com a ambientação aqui também. That looks like acid. Definitely not going in there. É, mano. Ácido, mano. Oh.
tá fudido aqui, mano. Nossa, tá uma desvantagem fudida, mano. Os caras tem RPG, a gente não pode pisar no ácido. Mano, e tem vários caras mirados na gente. Eu tenho que primeiro eliminar o RPG, então. É isso. That looks like acid. Definitely not going in there. Olha o safado lá, o cara já tá mirado na gente, nesse otário. Já era. Tá, o maior problema já era. Acabou a munição do sniper, né, mano? Nice mine. Same door as last time. Open sesame. Cara, se liga nesse lugar, mano. A história que tem nesse lugar. Olha que lindo. Esse jogo tem muita história, mano. Podiam ter feito uma DLC, mano. Só falando da história sai dos pontos. Bad
Isso é bom. Bet no one's seen this for hundreds of years. Not this time, mate. Did you find it? The knife? The tomb? Yeah, I have the knife. I'm coming. Meet me in my place. Tá, galera. A gente conseguiu aqui a faca. Conseguimos fazer mais uma missão. Fizemos duas missões nesse episódio aqui. Vou estar colocando no YouTube, certeza. E... obrigado a todos que me assistiram, viram o vídeo até o final e tudo mais. Até a próxima live, até o próximo vídeo, beleza? Falou!